Oi, oi, pessoal, tudo bom? Nayara Brandão aqui, e hoje a aula de inglês para vocês vai ser inglês com a minha série favorita de todas, que eu acho que quem me acompanha aqui já sabe qual é a minha série favorita, que é Friends. Então, hoje eu vou dar uma aula para vocês, English with Friends, inglês com Friends, ok? Vocês vão assistir uma cena agora do Ross e da Rachel, ok? É o Ross e a Rachel. A Rachel, ela tá dirigindo e o policial para ela. Então vocês vão assistir essa cena. Essa cena tem 1 minutinho e 49 segundos. Vocês vão assistir a cena e depois a gente vai trabalhar cada pedacinho dessa cena com vocês, ok? Espero que vocês se divirtam, porque eu amo Friends. Super me divirto com Friends toda vez que eu assisto um episódio. Toda vez que eu assisto alguma coisa de Friends, eu morro de rir. Já assisti 10 vezes o mesmo episódio. 20 vezes, mas eu continuo amando, continuo gostando de Friends, sempre assisto e sempre aprendo coisas novas com Friends. Friends, gente, para quem não sabe, é um seriado muito famoso, tá? E ele, como se diz? Ele é muito famoso, já tem 10 anos que ele parou e ele continua sendo muito famoso. E o seguinte, ele é um seriado muito bom para se aprender inglês, porque é o inglês daquele que eles usam no dia a dia, entre amigos, ok? No trabalho deles e tudo. Então vou colocar a cena aqui para vocês assistirem. Was I going a little too fast? Oh my God. Can I see your license, please? Oh, yes, absolutely. You know, it's weird, but I had a dream last night that I was stopped by a policeman. And then he, well, I probably shouldn't tell you the rest. Your license? Yes. Here you go, Officer, Hanson. It's Hanson. Oops, sorry, my mistake. Dear Lord! Wow, here it comes. This is a great picture. Oh, really? You think so? You know, I had just rolled right out of bed. Yeah, well, you look phenomenal. Well, she should. It was taken 10 years ago. You know what? You're probably, probably wondering about the old date. Yes, I am. You're an Aquarius, huh? I bet you're a Gemini. Nope. Taurus? Nope. Virgo? Nope. Sagittarius? Yep. I knew it! I knew it! Well, I'll tell you what. Yeah. You're not gonna speak anymore, right? I won't speak. And you promise you'll get this taken care of right away? I promise. And in the meantime, you better let him drive. Does he have a license? Yeah. Can he handle the stick? Well. I can handle a stick! Vou começar aqui. Primeiro, a Rachel fala assim, né? Ok, switch places with me. Switch places with me. Switch é trocar, tá? Trocar. Switch. Switch. Ok? Switch places with me. Troca comigo. Troca de lugar comigo. Você já por acaso algum dia foi parada pelo policial e aí você sabia que tinha alguma coisa errada e pediu pra alguém trocar com você? Às vezes já aconteceu isso com vocês, né? Então, switch places with me, switch places with me. Então, troca de lugar comigo, troca de lugar comigo. Ela fala isso bem rápido, né? Switch places with me. E aí fala, come on, come on, vamos lá, come on, vamos fazer isso, come on. I will go under. Então, eu vou por baixo. I will go under. Eu vou por baixo. E you go over. Over. Você vai por cima. Então, under por baixo. Over por cima. Então, I will go under. Eu vou por baixo. E você vai por cima. Under e over. Ok? Yeah. Yeah. Yeah tem tudo quanto é música, em tudo quanto é cena, vai ter yeah. Tá, gente? Porque eles não falam simplesmente yes. Eles não falam yes. Eles vão falar yeah, yeah. Bem formal, yeah. Yeah. I will get right on that. I will get right on that. Tipo, ah, tá. Claro que eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. O Ross fala, né? I will get right on that. E aí ele fala assim. Aí a Rachel, né? Ah! Ah!
come on, Ross, come on, Ross, vamos fazer isso, come on, ok? Come on, vamos lá, vamos fazer isso, Ross. Ross aqui, gente, é um nome, tá? Não é nada em inglês que você precisa de tradução. Ross é o nome dele, tá? Ross, come on, Ross. Yeah, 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 mais uma vez, sim, claro, yeah. I'm sure. Lembra que eles ficaram numa posição meio estranha, né? A Rachel tentando ir por baixo e ele meio que por cima, eles ficaram numa posição lá meio estranha. E ela fala assim, yeah, ou ele, né? O Ross fala, yeah, I'm sure, eu tenho certeza, I'm sure, we won't get arrested for this. Que nós não iremos ser presos por causa disso, né? Ele tá sendo irônico aí, né? We won't, nós não iremos, ok? Nós, nós, won't é o quê? É o futuro na negativa. Você vai usar won't get arrested. Get arrested é ser preso, ok? Quando você fala get arrested, arrested é ser preso, ir pra cadeia, ok? Get arrested for this, por isso, ok? Vou colocar mais um trechinho aqui pra vocês. E depois a gente vai trabalhar esse trechinho. Hi, officer. Was I going a little too fast? Oh my god. Can I see your license, please? Oh, yes, absolutely. You know, it's weird, but I had a dream last night that I was stopped by a policeman. And then he, well, I probably shouldn't tell you the rest. Vou colocar a segunda vez aqui pra vocês. Hi, officer. Was I going a little too fast? Oh my god. Can I see your license, please? Oh, yes, absolutely. You know, it's weird, but I had a dream last night that I was stopped by a policeman. And then he, well, I probably shouldn't tell you the rest. Aqui. Hi, officer. Hi, officer, tipo, oi oficial, oi policial, hi, officer. Was I going a little too fast? Eu tava indo um pouquinho rápido demais? A little too fast, um pouquinho rápido demais, ok? E aí ela tá toda flirting é tipo paquerando o policial, né? Was I going a little too fast? Eu tava indo um pouquinho rápido demais. Aí o Ross já com vergonha ali do lado fala, oh my god, oh my god, oh my god, é tipo, ai meu Deus. Já lá vem ela querer eu passar a vergonha aqui, né? Oh my god, oh my god. Can I see your license, please? Can I see your license? Can. Você vai usar o can quando for uma pergunta, se pode alguma coisa, ok? Então, can I see your license? Eu posso ver a sua carteira. License vem de driver license, carteira de motorista. Então, a license aqui é a carteira, ok? Então, o policial pede pra Rachel pra ver a carteira de motorista dela, license dela. Please, por favor, please. Oh, yeah, absolutely. Oh, yeah, sim. Certamente, absolutamente, com certeza, absolutely. You know it's weird. Aí ela já começa a paquerar mais ainda o policial, né? You know, você sabe. You know. You know it's weird. It's weird é estranho, tá? É diferente, é estranho. It's weird, but I had a dream last night. Mas eu tive um sonho noite passada, dream, aqui é sonho, last night, na noite passada, last night, that I was stopped by a policeman, eu fui parada, I was stopped by a policeman, então ela tá falando que foi estranho, que teve um sonho que ela, na noite passada, que ela foi parada pelo policeman. Lembrando, policeman é um policial, você também pode falar police officer, se fosse uma mulher, podia ser police woman, ok? E aí, ela continua, né? And then, ela fala assim, and then, e então, aí ela fala tipo, esse rumo aí é tipo, well, probably, I shouldn't tell you the rest.
probably, provavelmente. Eu não deveria, shouldn't, shouldn't. Quando eu falo you should, você deveria. Shouldn't or I shouldn't, eu não deveria, ok? Não deveria. Tell you the rest. Tell you, falar pra você, dizer pra você o resto, ok? Então, probably shouldn't. Shouldn't tell you the rest. Então, provavelmente, eu não deveria te contar o resto. O resto do quê, gente? O resto do dream. O resto do sonho, ok? Vamos continuar aqui na cena. Vou mostrar o pedacinho da cena de novo. Your license? Yes. Here you go, Officer, Hanson. It's Hanson. Oops, sorry, my mistake. Dear Lord! Wow, here it comes. Your license? Yes. Here you go, Officer, Hanson. It's Hanson. Oops, sorry, my mistake. Dear Lord! Wow, here it comes. Vamos lá, your license, como eu falei aqui anteriormente, your license vem da sua driver license, que é a sua carteira de motorista. Então ele de novo fala your license, tipo, sua carteira, cadê sua carteira, manda aí, your license. Yes, yes, sim, yes. Here you go, Officer Handsome, here you go, é tipo assim, aqui está, here you go. Quando eu falo, here you go, aqui tá pra você, nessa fala, tá? Officer Handsome, Officer Handsome. E aí ela faz um trocadilho aí, né? Officer, oficial, Handsome, Handsome é bonito, ok? Gente, tá virando aqui o negócio, cara. Então, Officer Handsome. É, handsome você usa pra homem, tá, pessoal? Então, se o homem for bonito, você usa Handsome. Ok? Se for mulher, aí você usa beautiful. Tô tentando ajeitar aqui esse negócio que tá segurando aqui. Então, se for mulher, você vai usar beautiful, ok? Você não usa beautiful pra homem, beleza, pessoal? Agora, pra homem, você vai usar handsome. Então, não fala que um homem é beautiful, beleza? Você vai falar que o homem é handsome. Então, como ela tá falando com o homem aí, ela falou handsome. E aí ela fez um trocadilho, né? Handsome, Officer Handsome. E aí ela fala, não é handsome. Ele fala, né? It's handsome. It's handsome. Tipo assim, é handsome. O meu nome é handsome. It's handsome. Ok? Ela fala assim, a Rachel, né? Oops, sorry. Sorry, me desculpa. Sorry. My mistake. My mistake é tipo, culpa minha, erro meu. Ok? Quando você fala, I'm wrong, é um erro muito sério, sabe? Quando você fala, I'm wrong, você errou completamente. Agora, quando você fez um errinho mais básico, assim, você fala, my mistake. Ah, foi um errinho, um erro foi meu, tá? My mistake. Mas foi um errinho mais básico, tá? Do que você falar, I'm wrong. Então, ela falou, my mistake. Aí o Ross já, também, ainda com vergonha ali do lado, ele fala, dear Lord, tipo assim, ai meu Deus, dear Lord, meu Senhor, né, dear Lord, meu Senhor. Aí, e ele ainda fala assim, oh, here it comes, porque ele acha que o policial vai brigar com a Rachel, né, aí ele tipo assim, agora lá vem, here it comes, lá vem, viu? Lá vem a briga, lá vem o pau, o cacete, né, na gente, né? Here it comes. Vou continuar aqui na cena, vou mostrar um pedacinho da cena mais uma vez pra vocês, outro pedacinho. This is a great picture. Oh, really? You think so? You know, I had just rolled right out of bed. Yeah, well, you look phenomenal. Well, she should. It was taken 10 years ago. You know, you're probably, wondering about the old date. This is a great picture. Oh, really? You think so? You know, I had just rolled right out of bed. Yeah, well, you look phenomenal. Well, she should. It was taken 10 years ago. Okay. Aí o Ross todo achando que o policial ia brigar com eles, e aí o policial, o que é que faz? Volta
E paquera a Rachel de volta, né? E aí, o que que ele fala? Ele fala, "This is a great picture. This is a great picture." Isso é uma ótima foto. Essa é uma ótima foto. Então, picture pode ser um quadro, pode ser uma foto, ok? Então, quando ele fala great picture, é uma ótima foto. A foto que ele tá vendo na driver license, ok? É claro que ele tá paquerando, né, gente? Quem tem aquela foto 3x4 bonita? Ninguém. Então, great picture é uma ótima foto. Aí a Rachel responde, né? Really? Really? Tipo, sério? Really? Sério? You think so? Você acha? Really? You think so? Então, sério? Você acha? You think so? You know? You know? Você sabe? Você sabia? Tipo, você vai dar uma informação depois. You know? You know? I had just rolled right out of bed. Então, ela falou assim: olha, eu tinha acabado de sair da cama. Tipo, eu tinha, tipo, rolled right out of bed. Eu tinha acabado de sair da cama, eu tinha acabado de rolar da cama e tirei a foto, fiquei linda. Foi isso que ela falou, sabe? Então, ele fala assim: yeah, sim. Well, you look phenomenal. You look phenomenal. Você, quando você fala you look phenomenal, o look aqui não é de olhar, tá? O look é de parecer. Esse look phenomenal é de parecer e não só de olhar. Porque muitas vezes a gente aprende que no inglês o look é de olhar. E aí, quando você vê numa frase dessa, you look phenomenal, você acha que ele está olhando fenomenalmente? Não. Ela está parecendo, ela parece, ela está naquela foto, né? Fenomenal. Fenomenal. Well, aí o Ross, indignado que eles estão lá se paquerando e ele achou que ia dar merda, né? Well, she should. It was taken 10 years ago. Então ela, well, she should. Lembra que eu falei she should? Should é deveria. Então, she should, sim, ela deveria. Well, ela deveria. Bom, ela deveria. It was taken, foi tirada. Então, o que que foi tirada? A picture foi tirada, was taken 10 years ago. 10 years, 10 anos, years, vem de anos, ago. Passado, então 10 anos atrás. Ok? E aí, para finalizar, ela fala assim, né? You know, you are probably. Ela fala, Então você sabe, você tá provavelmente. You are probably. Você provavelmente. Peraí, que tá em cima aqui. You are probably wondering about the old date. Wondering. Você deve estar pensando, você deve estar imaginando about the old date, sobre a data antiga. Por quê? Porque a driver license da Rachel estava expirada, estava vencida. Então, por isso que eles estavam se preocupando tanto. Então, you were wondering about the old date, da data antiga, ok? Então, ela está se fazendo ali de sonsa, né, para o oficial não multar ela. E paquerando o policial também, né? Paquerando, como eu falei anteriormente, é flirting, ok? Flirting. Vamos Yes, falar I aqui. am. You're an Aquarius, huh? I bet you're a Gemini. Nope. Taurus? No. Virgo? Nope. Sagittarius? Yep. I knew it. Yes, I am. You're an Aquarius, huh? You're a Gemini. Nope. Taurus? No. Virgo? Nope. Sagittarius? Yep. Vamos lá. Yes, I am. Então é a pergunta anterior, né, que ela fez para o policial sobre a old date, né, a data expirada da carteira de motorista dela. E aí ele vê a data de aniversário dela, né? E aí ele fala: You are Aquarius, huh? Então, você é aquariana. Are you Aquarius? Eu sou aquariana, tá, pessoal? Então, eu posso falar I'm Aquarius. Então, qual é o seu signo? I'm Aquarius, ok? I bet you are Gemini. I bet you are Gemini. E aí, a Rachel, puxando assunto com o policial, ela fala: Eu aposto que você é de gêmeos, ok? I bet, eu aposto. I bet. Esse I bet você também pode usar para uma aposta.
Você tá num cassino apostando, você também pode falar I bet, ok? Da mesma forma que você fala eu aposto, you are Gemini, Gemini, virgem. Oh, que virgem? Gemini, gêmeos, ok? E aí ela vai falando. Aí ele falou nope, nope é a mesma coisa que não, tá? Nope, não. É como a gente fala assim, no, ou tipo, não, nope, nope. Taurus, Taurus é touro, touro. Aí ele fala também, no, no, não é Taurus, ok? Aí depois vem Virgo, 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 agora sim é virgem, Virgo. E aí ele também fala, no, no, it's not Virgo. Então, não, não é virgem, não é Virgo. E aí, a última opção dela é Sagittarius. Sagittarius é Sagitário, Sagittarius. E aí ele fala yep, yep é sim. Lembra, tem várias formas de falar assim. Yeah, yep, yes, ok? São formas bem informais. Aí ela, tipo assim, depois dela ter tentado vários, né? Ela ainda fala assim, I knew it, I knew it, I knew it, eu sabia. Esse knew, knew, vem do verbo know, know. Know é saber, então o verbo know no passado, que o verbo know é um verbo irregular, fica knew. Então, I knew it, eu sabia. I knew it, eu sabia, tá? Ela falando do signo deles. E agora a gente vai vir para a última partezinha da cena, tá? Colocar aqui para vocês. And you promise you'll get this taken care of right away? I promise. And in the meantime, you better let him drive. Does he have a license? Yeah. Can he handle the stick? Well... I can handle the stick! Tell you what. Yeah. You're not gonna speed anymore, right? I won't speed. And you promise you'll get this taken care of right away? I promise. And in the meantime, you better let him drive. Does he have a license? Yeah. Can he handle the stick? Well... I can handle the stick! Ok, cortou mais um pouquinho aqui, né? Vamos ver se eu consigo lembrar. But, mas, I will tell you what, eu vou te dizer uma coisa. I will tell you what, will de futuro. Então, will tell é o futuro do verbo tell. Eu te falarei uma coisa, eu te direi uma coisa. You are not going, lembrei, ele fala, you are not going to speed anymore. Right? Você não vai mais o quê? O que é o speed aí? O speed é andar em alta velocidade no carro. Porque ela foi justamente parada porque estava em alta velocidade. Então, you are not going to speed anymore. Você não vai mais andar em alta velocidade. Right? Certo? Ele fala pra Rachel, né? Certo? Right? E aí a Rachel afirma, né? I won't speed. Eu não irei mais speed, que é andar em alta velocidade. I won't speed. Então, se você quiser colocar o futuro na negativa, você vai usar o won't, tá? Se fosse na afirmativa, você ia usar I will, tá? Se fosse afirmativa, seria I will speed. Na negativa, então fica I won't speed. I won't speed, eu não irei mais andar na alta velocidade, tá? And you promise you will get this taken care of right away. You promise, você promete, you promise. You're taking care of... Oh, gente, tá precisando do meu óculos aqui. You promise you will get this taken care. You will get this taken care, você vai tomar conta disso. O que é tomar conta disso? Resolver isso. You're going to get... This taking care. Taking care é tomar conta disso, tomar cuidado com isso. Of right away, nesse momento. Right away, na verdade, não seria nesse momento em si, mas seria muito rápido, logo após aquilo, tipo, no dia seguinte, right away, você vai tomar conta disso e vai atualizar a sua driver license, a sua carteira de motorista. E aí ela fala, I promise, eu prometo, I promise. And in the meantime, enquanto isso,
You better let him drive. É melhor você deixar ele dirigir. Him drive. Drive, dirigir. Então, let him drive. Does he have a license? Does he have a license? Então, ele tem uma carteira, né? Lembrando, driver license, carteira de motorista. Does he have a driver license? É, ele tem uma carteira de motorista. E ele ainda pergunta assim, can he handle a stick? Can he handle a stick? Ele pode ou ele consegue, né? Can, vem da pergunta de conseguir. Can handle, handle é tipo lidar, lidar. E com o stick aí é a marcha. Então assim, ele pode lidar com essa marcha, ele pode dirigir um carro, ele consegue fazer isso. E a Rachel faz aquela carinha, né? Tipo, ah, well, porque o Ross é terrível dirigindo, sabe? Então, tipo, é, ele, tipo, é, well. E aí, pra finalizar, a última frase, o Ross fala que yes. Na verdade, ele fala yes, né? Ele fala, I can handle a stick. I can handle a stick. Então, eu consigo sim, eu consigo lidar, eu consigo usar uma marcha. Tá? Eu consigo usar uma marcha. Talvez isso seja bem diferente. Ele até perguntou a questão do stick, da marcha. Por quê? Porque lá nos Estados Unidos a maioria dos carros são automáticos, né? E aquele carro, se eu não me engano, era um carro manual. Então tem muita gente lá nos Estados Unidos que não sabe, que tem carteira de motorista e não sabe dirigir um carro manual. Só dirige carro automático. Por isso que até que ele pergunta, tá, pessoal? Mas é isso aí, gente. Essa foi a cena de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem tem interesse por Friends, acompanhe aí, que eu sempre posto coisas de Friends, tá? E eu espero que vocês tenham gostado muito. Como eu falei, se vocês tiverem mais ideias de cenas de filme, de série ou de alguma música, fala comigo no meu direct que eu vou lá e vou colocar a música ou a cena aqui no meu Instagram, ou então vou dar uma aula sobre essa cena, beleza? Então é isso aí, pessoal. Te vejo aí na próxima. See you, guys!